final. Bom pessoal, estou aqui com meu amigo Alex, um dos iniciantes aqui da Feira do Piú, né? Você e Bastião. Fala aí um pouco com a galera aí, pessoal. Pessoal, é o seguinte, estou aqui com o Naldinho, abraçando o trabalho dele, canal Buscapé, vocês das redes sociais aí, viu? E aqui a feira da gente é a feira da comunidade, a feira livre para toda a população da região aqui de Nízia Floresta. E Naldo veio fazer prestigiar a nossa feirinha. A gente tem a diversidade de produtos. Se vocês quiserem vir ajudar a nossa população, eu agradeço muito. Tá aí para vocês dar uma olhada. Pode filmar ele, Cleiton. Meu amigo Alex, faz quanto tempo aí dessa feirinha aí? Rapaz, essa feirinha a gente iniciou aqui. Eu comecei ela praticamente só. Eu tive uma ideia de outra pessoa, mas eu que enfrentei. Mas hoje eu não conto comigo não, eu conto com a minha população. Todo mundo que está aqui está empenhado que essa feirinha vai dar certo. E eu convido a vocês que venham conhecer nossos produtos, que é coisas boas que a gente tem aqui da nossa região. Tudo colhido aqui na região do Piú. Show de bola. Vamos falar aqui com nossos amigos aqui, ó. Só família aqui, é todo mundo família. Meu amigo Assis, beleza? Você também tá com uma feirinha aí? Não, só como é que se diz? Prestigiando. Tá de ver a galinha ali. Cadê? Tem galinha também? Ó, tem galinha aí, ó, pessoal. Olha lá, vem lá, ali, Cris. Os galos gigantes. Você se inscreva aí no canal aí pra ajudar a se fortalecer. Já é? Ó, tá vendo? Ali é meu amigo Belé, já estive na casa dele fazendo a filmagem, já tá aí. Eu tava bom, tava que eu gostei, ó. Não, eu tava com coração. Meu amigo aqui, ó. Todo mundo prestigiando a feirinha do Piú, né? Dimas do Pilão. E aí você dá um like no canal do Buscapé. Aê! Alô, tá acelerado. Ó, Valquíria e Dona Lúcia. Filma aí com o pessoal aí. Valquíria e Dona Lúcia. Lá da Orla. Olha o Lauritinho. Aqui é tudo de plantado no campo. Não é. Não veio de. Não é fado, não. Ó. Estamos na feirinha também, Lauritinho, que ajeita a televisão. Vai lá, pode filmar tudo aí, viu? Aqui é o produto do nosso amigo Dimas. Tudo natural. Estamos aqui, a barraca com bolos e tortas aqui da irmã, cafezinho. Aqui é uma das barracas mais antigas, que é a de Isaías e Magali. Essa daqui é a barraca de Edson, também um dos mais antigos, um dos primeiros feirantes. É a carne de primeira, viu? Obrigada. Aqui é a barraca de Dona Lourdes. Carne de porco fresquinha, ó, gente. Tá de quanto a carne de porco? 17. Quanto? 17. R$17 a carne de porco, tá a primeira. Dona Lourdes, você tá vendendo o que aqui? Coentro, alface. Tudo orgânico. Maravilha, veja. Essa feirinha é sucesso, viu, gente? Aqui é a barraca do idealizador. É de Alex? É. Alex, vai dizendo o que você tem aí pro pessoal. Olha aí, a gente tem o mel, serra caiada, o mel de abelha puro, água de coco, manteiga da terra, pastel feito na hora. Você chega aqui e se delicia com o pastel feito na hora. Água de coco geladinha. Primeira. Rapadura. Tudo aí, fica à vontade. É uma diversidade de produtos. Primeira de qualidade. Tudo colhido, olha lá os irmãos lá. Colhido no dia. Filma todo mundo aí no canal Buscapé. Aqui filma tudo. Ó, bazar aqui, ó. Irmã, pode falar aí. Pode falar, meu irmão. Aqui nós estamos todos com poucas coisas, porque nós todos precisamos. Um pai de família, mãe de família. Eu estou fazendo artesã, eu faço meus panos em casa, tem panos mesmo, tem tapete, tem até barulho. Eu falo de porque essa feirinha vai crescer, porque eu estou vendo a união de todo mundo. Todo mundo unido, aí vai crescer. Lindo esse trabalho, lindo. Então, de parabéns. Parabéns. Meu amigo aí. Meu querido. Tudo bem com você?
O que é que o senhor está vendendo hoje aqui? Tapioca e torta de frango e água mineral. O que era? Ó, tapioca, água mineral, suco. Água mineral, suco e refrigerante. Ainda está ali a palavra de Deus. Essa é a melhor coisa, né? É a melhor coisa. Olha aí, vendendo e... Eu vou ler aqui logo aqui a palavra. Pode ler, fique à vontade. Salmo 133, versículo 1, a seguir diz assim: Com bom encontro eu havia que os irmãos vivam mais de união. É como óleo precioso que deste também a barba de Arão, que deste também as pontas dos seus vestidos. Ó, oh, que maravilha, amém. Sem união ninguém vê a Cristo. Tudo unido, numa só fé e no só amor em Cristo Jesus. Amém. Glória a Deus. Aí, os outros irmãos. Fala para os irmãos aí. Aqui, ó. Barraca da Adailza e da Flávia Dantas. É o que tem aí? Vamos lá, Flavinha. Quem é que pode falar aí? Flávia Branquinho. Temos trufa de R$2, sorvete de R$2 e picolé de R$1. Aí. Maravilha. Que Deus continue te abençoando, viu, meu irmão? Aqui, irmã Lúcia. Vende de tudo. Ela não quer falar, mas eu posso dizer que ela vende de tudo aí. Pelo menos um glória a Deus. Um glória a Deus. Amém. É, e aí, beleza? É de Bernardo essa feirinha? É, meu irmão, quanto tempo que eu não tinha de ver? Como é que tá você? Bom, você tá aqui também, vai dizendo aí os seus produtos pra gente divulgar aqui. Tá com o canal agora? É. E aqui, esses doces são caseiros vocês que fazem? Não, não, né? Eu amei, meu irmão. Doce de leite. Doce de leite. Bom, estou aqui com o Michel. Michel vai falar o que, é que você tem aí. É o seguinte: quem não compra peixe, pelo menos sai com raiva daqui, entendeu? É. Você começa aqui, ó. Entendi a mensagem. Tudo bom, meu querido? Entendi a mensagem aqui: quem não compra peixe, sai com raiva. Mas raiva é isso aqui, pessoal. Esse biscoitinho que o nome é raiva. Mas é muito gostoso. Olha que maravilha. Salva agora, tem que ir lá pegar pronto, direto para o consumo. Só cortar, já toda maravilha. Cadê quanto? Isso aqui, esse peixe é o quê? Esse aqui é o atum. Atum tá de quanto? Inteiro tá 12, em posta tá 15. Posta tá 15 reais. Tem lá pequenininho, o pacotinho, de 8 reais aí, ó. Só para. 8 reais o quilo? Fazer aquele tira-gosto. Quilo? Não, aqui é o pacote. O pacote, 8 reais. É. Aqui é o sargo, 15 reais o quilo. Que peixe é esse? Sargo. Sargo? Sargo. Barracuda, 25 aqui a aposta. Barracuda, 25. Meu amigo, vocês estão de parabéns. Aqui tem, iniciou agora, mas tem de tudo um pouco aqui, viu? Essa feira é sucesso, essa feira é sucesso. Meu amigo, vamos lá no meu amigo. Valdir. Meu amigo Valdir, o que, é que você tem para vender aí? Vai para lá, porque é melhor pra cá, pra pagar. Pra cá. Goma de tapioca. É, a gente tem, né? Goma de tapioca. Coitando com coco seco, machixe, o limão com açúcar e caipirinha, o machixe, é, feijão verde, melão, uma verdurinha mista aqui. Tá de quanto feijão verde, Valdir? Pra você, eu digo assim, hoje tá 15 reais. 15 reais. 15 reais. Tem dado uma aumentada, né? Tem um pouco verde também. E um pouco verde gelado. E o principal aqui, né, gente? A goma da tapioca. Tá caminho na terra. Tá de quanto? 5 reais. 5 reais. Tá bom. Show de bola. Pastel na hora aí, ó. Ei, a primeira. E aqui, ó, as plantas do bolo. Diga aí. Hã? Não vieram, não? Deixa o cara vir aí, a pessoa vir. Aí o Léo é o teatro.
Aí se a vaca tá derrida, você vai deixar, você tá derrida. Então dois paineiros, ele fazer. Bom, gente, tô finalizando o vídeo aí. Aqui, agradecendo a cada inscrito aí do canal. Tô aqui com o Alessio, iniciante aqui da feirinha, né, da colônia. Alessio, quer mandar um recado aí? Quero mandar um recado aí para todos vocês, agradecer, acompanhe o canal Busca Pé e agradecer a todos vocês do Mídia Floresta por apoiar e acreditar no trabalho que a gente fez aqui. Como eu falei para vocês, não foi eu, é toda a população. Gente, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Show! Água do mineral, mel, manteiga da terra.